Olha o que diz aqui em Deuteronômio 8, no versículo 18. Eu vou ler nas duas traduções. O Senhor teu Deus é Ele que te dá força para adquirires poder. É Ele. O Senhor, o seu Deus, é Ele que lhes dá capacidade de produzir riqueza. Aí aqui, em Deuteronômio 15, no versículo 4, diz assim, ó: assim não deverá haver pobre algum no meio de vocês, pois na terra que o Senhor, o seu Deus, lhe está dando como herança, para que dela tomem posse, ele os abençoará ricamente. Contanto que obedeçam em tudo ao Senhor, o seu Deus, e ponham em prática toda a lei que hoje lhes estou dando. Pois o Senhor, o seu Deus, os abençoará conforme prometeu. E vocês emprestarão a muita gente, mas de nenhuma tomarão emprestado. Vocês dominarão, mas por nenhuma serão dominados. Olha na outra tradução: somente para que entre ti não haja pobre, pois o Senhor abundantemente te abençoará. Eu não escrevi isso. Essa palavra saiu da boca de Deus. O que que o Senhor Jesus falou? Eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. O que que a Bíblia diz? Que o Senhor empobreceu para que nós enriquecêssemos. Se fez maldito para que fôssemos benditos, abençoados. Se fez pecado para que fôssemos chamados justiça de Deus. Se enfermou, adoeceu para que nós fôssemos sarados. Ele disse: o diabo veio para roubar, matar e destruir. Mas eu vim para que vocês tenham vida e a tenham com abundância. Eu li para você: eu, o Senhor, o teu Deus, te dá força, capacidade para adquirir riqueza. O Senhor disse: para que não haja pobre no meio de vocês, eu os abençoarei abundantemente. Tudo que vocês têm que fazer é me obedecer. E então vocês terão para emprestar, vocês dominarão, mas não serão dominados. Quer dizer, estarão por cima. E eu poderia ler e falar muitas outras palavras que saiu da boca de Deus, que garante a você, a mim, uma vida abençoada, uma vida de conquistas, não uma vida escassa, cheia de perdas e derrotas. De jeito nenhum. O Senhor quer que a sua vida seja abençoada. Acredite nisso, o Senhor quer que você seja uma pessoa abençoada. Ele tem o propósito de abençoar você. De forma alguma, Deus quer que você viva endividado, endividada, desempregado, desempregada, falido, abrindo a geladeira, não tendo nada para comer, as contas se acumulando, pilhas de contas, de duplicatas, devendo aqui, devendo ali, não tem dinheiro para nada. Quantos que não tem dinheiro para nada? Como um Deus que falou desta maneira teria esse propósito, esse desejo para a tua vida? De jeito nenhum. E você não foi excluído das bênçãos, das promessas de Deus. Deus quer que você viva uma vida plena. Sabe, eu não tenho. Eu não posso falar uma outra coisa, porque é a
Esta é a verdade bíblica. Você hoje pode estar vivendo uma vida de muita humilhação. Mas eu provo para você, biblicamente, que não é esse o propósito de Deus para o seu povo. De jeito nenhum. Então, eu li para você hoje que o Senhor te dá capacidade para adquirir riqueza, poder. Que Ele, para que não haja pobre, Ele abençoaria abundantemente o seu povo. Está aqui. E o que, que cada um tem que fazer? Obedecê-lo. E então, o que, que ele concluiu? Terão para emprestar e dominarão, mas não serão dominados. Então, às vezes, quando a pessoa está vivendo um momento difícil, o diabo consegue colocar na cabeça dela que ela deve se submeter, aceitar uma vida ruim, miserável, amarrada, decadente, porque é vontade de Deus. Não são poucas as pessoas que ainda usam essa palavra. É a vontade de Deus na minha vida, né? A vontade de Deus. Não é vontade de Deus que você esteja vivendo uma vida cheia de privações. Que a sua vida financeira, profissional, econômica, não prospere. Deus quer que prospere. Entendeu? Deus quer. É para você também esta palavra. Para que não haja pobre, aqui ó, somente para que entre ti não haja pobre, o Senhor abundantemente te abençoará. Ele abençoará. Porque a pobreza, o que que é? É aquela vida cheia de frustrações, muitas vezes, na vida de alguns, porque às vezes a pessoa quer comer uma coisa, ela não pode. Quer comprar uma coisa, ela não pode. Né? Ela quer uma vida melhor, ela não consegue. Porque falta dinheiro. Ela precisa do dinheiro para poder fazer uma boa compra no mercado, que é digno, vestir uma roupa adequada, que é digno, entendeu? Que ela tenha para emprestar. E não tome emprestado. Isso significa que não é plano de Deus que se você veste uma roupa melhor porque alguém te deu, um sapato melhor porque alguém deu a você, se você come uma comida melhor porque você comeu na casa de alguém. Quantas pessoas que eu encontro vivendo assim? Que quando ele come algo diferente, não é porque ele tem na casa dele, é porque ele comeu na casa de alguém. Deus não tem isso para você. Se você possuir as promessas de Deus, se você pegar e dizer, peraí, eu não fui excluído, é para mim também, eu tenho direito, eu posso ter uma vida abençoada. Eu posso ter minha casa própria, mobiliada do jeito que eu quero, andar no meu carro zero do jeito que eu sonho, me vestir, comprar a roupa que eu quero comprar e usar, comer o que eu quero comer, ir lá comprar, pagar, porque isso é digno. Não tem nada mais gostoso que você poder entrar e comprar o que você quer. É ou não é? Amém, quando alguém deu alguma coisa, tá, a gente agradece, amém, mas... Digno é quando você entra no mercado e faz sua própria compra e paga. Entra na loja e compra o teu sapato do jeito que você quis. Gostou? Foi lá, comprou, pagou. Não deve para ninguém. A roupa, eu quero vestir essa roupa. E você compra. Que gostoso você poder ir lá e mobiliar, comprar aquela geladeira nova. Ir lá tirar aquele carro zero. É para você. Eu não inventei isso. A palavra do Senhor diz que Ele nos coloca é por cabeça e não por cauda. É por cima e não por baixo.
Então levanta a tua cabeça nesse momento. Possua dentro de você esta palavra. Deus não me quer endividado, envergonhado, desempregado, desempregada. Deus não quer que eu viva uma vida cheia de aflições, porque estou devendo para um, para outro. Com medo do amanhã, o que, que vai ser de mim? Com pessoas batendo na porta e me cobrando. Deus não tem isso para mim, diga isso. Deus tem uma vida abundante. Deus não quer que eu viva uma vida miserável. Mas Ele pode e quer me abençoar. O que, que eu li para você lá em Deuteronômio 8, 18? O Senhor te dá capacidade para adquirir riqueza. Ele nos dá capacidade para trabalhar, para ganhar, para conquistar. Porque Deus quer que a tua vida seja abençoada. Ele quer que você tenha uma vida abençoada. Deixa Deus entrar na tua vida. Dependa de Deus. Vamos, manifesta. Vamos manifestar a fé para ter uma vida plena. Deus é poderoso. Se você o buscar, depender dele, obedecê-lo, como diz a Bíblia, de mudar completamente essa situação, de realizar todos os seus sonhos. Deus quer realizar todos os seus sonhos. Tem gente que nem sonhar não sonha mais, de tanta aflição que tem vivido. Mas Deus é poderoso para mudar tudo isso. É para você também. E Deus abençoa independente se o seu currículo é bom, se não é, o grau de escolaridade que você tem, se você é de família nobre ou não é. Não importa, Deus não está preso a nada disso. Ele precisa da tua fé em ação. E quando a pessoa manifesta a fé, ela dá condições para Deus cumprir tudo isso aqui que Ele prometeu. Ó. Ele quer te abençoar. Ele quer colocar você num lugar de honra, sim. Ele quer que você tenha para emprestar e domine. E não seja dominado como possivelmente tem sido. Dependendo de um e de outro. Vamos buscar Deus. Vigília do melhor da terra. Acredite, hoje Deus vai te dar uma direção. E as coisas você já vai ver de uma outra maneira. Você vai ver. Participe desse trabalho. Nós vamos te ajudar. E Deus vai mudar essa situação. Porque é promessa dele. Ele quer te abençoar. E você ainda vai finalizar esse ano muito abençoado, muito abençoada. Em nome de Jesus. Se crer e desejar, prepare um copo com água. Eu volto já para nós orarmos.